Gente, eu sou o Gumball. E eu sou o Darwin. E bem-vindos ao... Copa Toon! Um programa semanal sobre... futebol? Ah, que ótimo! O que eu faço com isso agora? Não fica chateado. Não é como se... O que que você tá fazendo? Bate na minha cabeça até eu esquecer tudo que eu aprendi! Eu tenho um espaço limitado dentro do meu cérebro que eu pretendo preencher com referências de filmes que eu nem gosto. Quanto tempo você gastou estudando isso? 5 minutos inteiros. Nos vemos lá! E vocês sabem que não tem nenhuma câmera na frente de vocês, não é?